Sabe, vai que dá! O bonde do Mengo chegou para animar a festa, dando choque! É isso aí, nação rubro-negra! Tô chegando com muitas informações para você que me acompanha, para você que tá atento, para você que tá ligado aqui no canal Gustavo Henrique Dando Choque. Martelo batido no Flamengo! Decisão sobre Gerson. Cria do Ninho, arrebenta e muito mais a partir de agora. Aciona o sino da notificação para todos os vídeos. Você que já acionou, vê se está acionado mesmo. Inscreva-se aqui embaixo e vem comigo na Ação Rubro-Negra. Porque, ó, vou dizer para vocês, gostei do que vi com a seleção brasileira hoje, hein? A gente fica chateado de não ver nossos craques em campo, Everton Ribeiro e Pedro, mas, em compensação, as nossas crias do Ninho estavam lá. E o Vinícius Júnior foi super especial no jogo de hoje, com duas belas assistências. Acredito eu que o primeiro jogo de estreia. Você gostou da estreia da seleção brasileira na Copa do Mundo? Coloca aqui nos comentários o que você achou dos nossos meninos. Qual é a sua verdadeira opinião sobre tudo que aconteceu hoje dentro de campo? Manda o papo, diz a real, fala com a gente e vem comigo. Eu vou dizer para vocês, acho que o Brasil começou o jogo nervoso no primeiro tempo. Seleção da Sérvia é uma seleção que marca muito forte. Os caras estavam chegando por baixo, por cima o tempo todo. Essa formação do Tite é louvável, muito ofensiva, mas estava descaracterizada no meio campo. A verdade que eu senti ali é que estava faltando um cérebro pensante no meio campo da seleção brasileira. A bola estava batendo e voltando, o jogo estava muito duro, muitas faltas. Mas, no intervalo, o Tite consegue arrumar, o time volta para o segundo tempo bem melhor. Eu, para mim, o Everton Ribeiro tinha vaga fácil no lugar do Rafinha. Mais fácil. Rafinha foi uma figura apagada em campo, perdeu dois gols inacreditáveis, teve chances homéricas dentro da partida, mas é aquilo, gente. Copa do Mundo é uma competição sempre muito difícil. Vocês sempre acompanham por aí as zebras que já aconteceram nessa Copa. O Brasil volta para o segundo tempo, consegue se impor, jogar com força, foi um jogo coletivo. Olha, eu sou um cara que critico bastante o Neymar, mas eu tô sentindo o Neymar um cara mais ajuizado, mais equilibrado, sabe? Um cara jogando mais para a seleção, menos firula, menos arrogância dentro de campo. Eu gostei bastante da atuação do Neymar. O único jogador na seleção que eu vou dizer para vocês, eu não gostei da atuação, foi do Rafinha. Esse aí eu não gostei. Agora, o Richarlison, ele, olha, é duro, mas vou dizer para vocês, pro Pedro jogar ali vai ser difícil, hein? Vai ser difícil porque o Richarlison, ele, na minha visão, fez o gol mais bonito da Copa. Choque, mas é a primeira rodada. Eu não sei se vão conseguir, se algum craque vai conseguir fazer um gol mais bonito do que esse. Foi uma pintura de gol, segundo gol. Ele recebe a bola do Vinícius Júnior, dá uma ajeitada, um meio voleio, uma meia bike. Um golaço. Detalhe do lance, vocês percebem, ele nem olha para o gol, ele olha porque ele está fazendo com a bola, ele já tem a noção exata do centro do campo onde ele está. Ele realmente jogou firme, jogou muito bem e mostrou que é o artilheiro da seleção brasileira, entre outros que foram convocados, mas já vi que vai dar trabalho. Então, assim, eu num todo acho que a estreia da seleção não foi perfeita, é evidente que não, mas eu daria uma nota 8 aí para a seleção brasileira. Tem que analisar legal, o esquema é ofensivo, mas tem que analisar legal se é isso mesmo, se é para jogar só com Casemiro ali na proteção. Senti o Paquetá prejudicado. Paquetá não é um jogador, não é segundo homem de meio campo. Paquetá é jogador que gosta de jogar livre, gosta de jogar ali em cima da terceira linha, na penúltima linha de bola. Então, assim, entendo eu que é um jogador que tem que jogar como terceiro homem de meio campo. Acho que jogando como segundo, achei que não ficou tão legal para ele. Agora, Vini Júnior, para mim, coadjuvante, o segundo homem da partida,
muito bem, partindo para cima, tentou algumas coisas que não deu certo, mas em outras conseguiu que desse certo. Enfim, sabe, um jogador incrível, um jogador que mostra que amadureceu, mostra que está firme, mostra que está ligado, atento, em cima do lance. Então, sinceramente, vamos para dentro, nação rubro-negra, vamos com tudo, porque qualquer coisa que a gente fale o contrário seria leviandade. O momento é de apoiar, o momento é de torcer. Todos nós somos brasileiros, todos nós estamos aqui para ver o melhor para a seleção brasileira. Então, vamos com tudo. Agora, o mais importante para a gente hoje foi a entrevista que o presidente Rodolfo Landim deu lá em Doha, se não me engano, para TNT Esportes. Quando perguntado sobre o Gerson, o Landim disparou: o preço é alto, não dava. Não sei se é uma estratégia do Olympique de Marseille para tentar botar o preço dele até acima do nível do preço que nós vendemos. É o preço que nós vendemos. Não vamos comprar. Rodolfo Landim mandou o papo reto. Imagino que o Gerson, por tudo que ele demonstrou, ele quer vir para o Flamengo. E o Flamengo gostaria muito de ter ele. O problema que a gente entende é o valor que o Olympique está cobrando. Eles têm o direito de cobrar, têm um jogador sob contrato, mas é muito além daquilo que a gente realmente está podendo pagar. Mandou o papo reto o Rodolfo Landim. Olha, gente, para mim, essa fala do Landim, ela não me assusta em nada. Isso, para mim, só deixa claro, mais uma vez, o seguinte: se o Gerson não conseguir convencer a diretoria do Olympique de Marseille a voltar para o Flamengo por um preço que o Flamengo entenda que possa pagar, realmente, eu vou ser sincero para vocês, esse negócio não vai sair. Então, assim, nós temos que ver, nós temos que aguardar as cenas dos próximos capítulos, nós temos que ficar ligados, porque, na minha visão, está dependendo muito mais nesse momento, mas muito mais nesse momento, de um posicionamento do Olympique de Marseille do que de qualquer outro tipo de situação. Então, nós temos que ficar atentos. Eu sempre falei para vocês, na minha visão, o Gerson não vale 20 milhões de euros. Na minha visão, o Flamengo não pode pagar 20 milhões de euros para o Gerson. Mas vou dizer para vocês, é evidente que a gente sabe que esforço o Flamengo faz, mas eu tô com tanto com o Braz, tanto com o Bruno e tanto com o presidente Rodolfo Landim. Acho realmente que fazer loucura, pagar esse preço absurdo que o Olympique quer, eu acho que isso não é salutar. Eu sinceramente acho que isso não é legal para o Flamengo. Acho que o presidente do Flamengo está coberto de razão, o departamento de futebol está coberto de razão. Agora, vou dizer para vocês, o Flamengo está acostumado com negociações com clubes europeus. E dentro desse costume, gente, o Flamengo sabe o que tem que oferecer, o que pode oferecer, o que pode resolver e de que forma tem que resolver. O Flamengo não vai morrer sem o Gerson. Agora, para o Olympique, na minha visão, fica. Até que ponto vale a pena não aceitar um pouco menos do que ter um jogador insatisfeito, do que ter um jogador que não se tem certeza do futuro com relação ao aproveitamento? Então, é melhor, na minha visão, o Olympique se livrar dessa situação do que continuar sem ter a certeza do que de fato vai acontecer. A história continua, essa novela é longa, assim como todas as grandes negociações do Flamengo. Vocês sabem que as coisas demoram, as coisas são enroladas, isso é absolutamente normal, e nós vamos aguardar para ver o que de fato vai acontecer. Vitória do Brasil, estreia da Copa, vitória de Portugal, fiquei muito feliz por todos os parentes, familiares da minha origem, que é portuguesa,
torci bastante. Final do jogo, o goleirão lá, pelo amor de Deus, por pouco não entregou o ouro, mas deu tudo certo. Vamos continuar a dobradinha na próxima segunda, só invertendo Brasil para 1 da tarde e Portugal para as 4. Tamo junto, valeu, nação.